Pioneer MVH-G218BT, uma das versões de menor custo de aparelhos tipo multimídia da Pioneer. Por ele ser um dos mais baratos, não vem de fábrica com diversos recursos, como por exemplo, não tem TV digital, não tem espelhamento, não tem como modificar o logotipo inicial com a marca do carro, não tem como salvar uma foto no fundo de tela. Ele foi lançado provavelmente com o objetivo de concorrer com outros aparelhos mais baratos, como o MP5 fabricado na China. Outros aparelhos mais baratos fazem funções que este não tem, porém fazem mal feito ou nem duram muito tempo fazendo, porque a tradição de fazer aparelhos resistentes de alta durabilidade e com qualidade de som superior, mesmo nesse modelo, continua em comparação à concorrência. No momento você está vendo o aparelho conectado ao receptor de TV digital pela entrada auxiliar de vídeo. Na parte traseira tem uma entrada para pino P2 que leva áudio e vídeo para o aparelho para ser reproduzido na entrada auxiliar. Existem reclamações de usuários que este aparelho, entre outros da Pioneer, não desliga e rouba a carga da bateria. Na realidade se dá o fato que a instalação do mesmo não deve ter sido feita corretamente. Quanto ao problema do Pioneer não desligar, esse modelo da multimídia da Pioneer, como muitos outros, para fazer a instalação é necessário ligar o positivo e o negativo da bateria. O positivo da bateria neste aparelho é composto do fio amarelo e vermelho. O amarelo vai através da caixa de fusíveis até a bateria, direto, sem interrupção. E o vermelho, conforme o fabricante manda, é ligado através da chave de ignição, também a bateria. O que acontece? Quando desliga a chave do carro, o aparelho entra em repouso, aqui temos a voltagem, aqui temos o consumo em amperes. O consumo cai quando a chave é desligada. Mas alguns clientes querem que o aparelho não desligue pela chave, para poder usar o aparelho quando está parado, quando está lavando o carro, quando a outra pessoa quer ficar dentro do carro ouvindo música, mas ele não quer deixar a chave. Por diversos motivos ele não quer que a chave de ignição esteja acionada, porque pode gastar energia, outros sistemas do carro energizados que ele não quer. Bem, nesse caso a solução é ou colocar uma chave escondida, ou comprar um dispositivo, que é uma interface que vai ligado na saída do alarme. Assim, quando fecha o carro, aciona o alarme, o rádio desliga. Porque se ligar o fio vermelho e o fio amarelo junto, e achar que quando clica aqui no menu em Power Off, ele não vai desligar, já dá uma indicação clara disso, porque a iluminação aqui está acesa. E como pode ser visto no display da fonte, o consumo está mais alto. Quando eu desligo a chave de ignição, o consumo baixa. Isso vai fazer o equipamento ficar roubando carga da bateria. Existem outros modelos da Pioneer que as luzes não ficam acesas quando dá o power off. Então a pessoa acha que por a tela está apagada o aparelho não está consumindo, quando na verdade não é um consumo alto, mas é um consumo constante. Em um dia, dois dias ou três dias, dependendo da bateria que o carro usa, o carro parado vai ficar consumindo e vai descarregar a bateria. Então os clientes têm razão quando dizem que está roubando carga, mas em muitos casos foi porque a ligação do positivo e negativo foi incorreta. O manual manda amarelo direto e vermelho pós-chave. Ou em algum interruptor que o instalador coloque em algum lugar. Essa é uma solução para não ter reclamação de consumo de bateria com o aparelho desligado. Esse fio verde, que originalmente foi feito pelo fabricante para ser ligado assim que o proprietário do carro está com o carro estacionado e puxa o freio de mão, libera a imagem no aparelho. Quase ninguém usa essa função, mas originalmente ele foi projetado assim, para ser ligado o dispositivo do freio
na chave que fica embaixo do freio de mão, jogando a terra e bloqueando a imagem quando o carro está em movimento. Mas além de bloquear a imagem do carro em movimento, nesse aparelho ele bloqueia outras funções. Por exemplo, agora está funcionando a função Bluetooth. Com o fio verde desligado, não estando aterrado, fica impossível configurar a função Bluetooth. Assim que eu habilito a chave, aterra o fio verde e agora o Bluetooth está pronto para ser usado. Essa conexão automática aqui exibe uma mensagem toda hora que o proprietário do aparelho liga, perguntando se quer fazer uma conexão. Se desabilitar isso aqui, não é feita mais a pergunta, você pode escolher se quando quer conectar ou não. No rádio temos as funções básicas: PSM, que é busca automática de memória do rádio, ele vai fazer uma busca e colocar as melhores emissoras, as emissoras mais fortes. Está fazendo a busca colocando as emissoras mais fortes em ordem de potência. Como eu botei uma antena só de demonstração bem curta aqui, ele pegou só 5 emissoras automáticas. Isso ele colocou na memória 1 nessa ordem. Ele ainda tem a memória 2, a memória 3 e a memória 4. Aqui vai de 1 MHz, toque rápido. Ou um toque prolongado, ele vai na primeira emissora que achar e para. Para frente ou regredindo, para trás. Ondas médias, FM1, FM2, FM3. Dispositivo como uma TV digital, um dongle para fazer espelhamento, como o Chromecast, pode ser usada a entrada auxiliar traseira de vídeo e áudio. Apertamos o botão aqui, selecionamos a entrada auxiliar. Aqui ele está ligado a esse receptor de TV digital. Thank you.
dessa forma é possível assistir TV digital nesse aparelho, colocando um receptor externo. Pode ser um receptor próprio para o aparelho ou pode ser um receptor caseiro que seja 12 volts, a pessoa adapta no carro, colocando uma antena de boa qualidade, vai pegar um sinal da TV digital. Novamente com a multimídia conectada através do Chromecast via conversor HDMI. O Chromecast só tem saída de vídeo HDMI, convertendo através do conversor para RCA, entrando na entrada auxiliar. Essa é a imagem de plano de fundo do Chromecast sendo exibida na tela do multimídia e simultaneamente no telefone. Iniciando a transmissão da tela. Waze, GPS. Chegamos. Função controle remoto também funciona perfeitamente, inclusive com controle remoto sem fio. E no espelhamento. Espelhamento feito com o Chromecast ligado através de um conversor de cabo HDMI para saída RCA de vídeo, saída de vídeo, saída dos dois canais, conectado na entrada auxiliar do aparelho, dando a possibilidade desse modelo de Pioneer multimídia ter a função de espelhamento. Função de espelhamento esta através da entrada auxiliar de vídeo. Agora conectado no YouTube, no canal aqui da instaladora. Como renomear a função auxiliar? Esse é um dos vídeos postados no canal do YouTube da instaladora. Para gravar arquivos de vídeo que rodem na entrada USB do Pioneer, é necessário fazer uma conversão quando o arquivo de vídeo tem uma imagem muito pesada, formato HD, por exemplo, e alta resolução. Um programa que eu uso para fazer a conversão é esse aqui, Format Factory.
Essa é uma versão um pouco mais antiga, mas ainda existe para baixar na internet. Existe versão mais nova, mas o importante é colocar as configurações corretas. Por exemplo, vou pegar esse arquivo aqui. É um arquivo com resolução alta. Ele tem 1920x1080. Então eu vou converter ele, vou personalizar ele, vou fazer a conversão para AVI com o tamanho 640x480 com aspecto 16x9. Agora é só dar um OK e iniciar. Ele vai começar a fazer conversão, vai salvar o arquivo aonde eu configurei anteriormente, que é na minha pasta downloads. É um vídeo pequeno, apenas para demonstração, então o processo aqui vai rápido. Se for um vídeo grande, vai demorar bastante. Já converteu, ali está o arquivo, está com o mesmo nome, mas na verdade a proporção dele não é essa. Eu vou aqui em propriedades, detalhes, 640x480. Arquivo com o tamanho dele correto. Vou copiar ele e colar no meu pendrive. Pronto, o arquivo já está lá. Agora pego o pendrive, coloco na entrada USB, tá aí o vídeo já mostra com a imagem em tela cheia. Essa é uma forma de fazer a conversão. A função USB, aqui lista as pastas,
Nesse caso está listando as pastas que tem vídeo. Nesse ícone aqui dá para selecionar música. Foto. Essas aqui são fotos que eu uso para salvar nos aparelhos como logo inicial, mas nesse aparelho infelizmente não é possível. Nos aparelhos superior existe um ícone aqui para salvar a foto já direto na função logo de entrada. Infelizmente nesse aparelho não é possível, mas ele lê arquivo de foto, só não salva. E aqui os arquivos de vídeo. Esse aqui é um arquivo de vídeo que eu converti nesse tamanho para ele aparecer em tela cheia aqui no aparelho. Embaixo os comandos, para frente, para trás, pausa. Também tem um ícone que faz um atalho para a função de equalização. Nessa engrenagem ele entra nas configurações, no equalizador, com pré-equalizações já prontas de fábrica. Configurações do sistema. Configuração de fonte AV, configuração do rádio. Configurações da câmera de ré. Favoritos. Aqui já tem dois selecionados como favoritos, fundo de tela e tema. Para configurar favoritos é só acionar essa estrelinha aqui, clicar no ícone da estrela, que ele seleciona as funções que você quer colocar nos favoritos. Apareceu aqui o idioma do sistema. Clicou no ícone novamente, desabilita, a função já não está mais nos favoritos. Por exemplo, tema, tá os dois selecionados, agora não tem mais nada selecionado nos favoritos. No tema, dá para mudar essas três imagens de fundo, colocar o fundo preto ou essas duas imagens. De mudar a cor do tema. Novamente as funções de equalização, fade e rebalanço. Ajuste de nível. Para deixar o nível do rádio, USB, entrada auxiliar semelhantes. Um pode botar mais alto, outro pode botar mais baixo. Controle de subwoofer, ligado e desligado. Nível de alto-falante em cada posição do veículo. Aqui tem as configurações de subwoofer. A fase do sub. Filtro. LPF, acionado ou não, assim o sub não vai trocar as frequências específicas que a pessoa selecionar aqui, vai ficar aberto para trocar todas as frequências. Aqui pode selecionar 160, 120, 80, bass boost, aumenta muito o grave, mas também faz distorcer muito
os alto-falantes internos do carro, quando o cliente só tem os alto-falantes da porta. Loudness, baixo, médio, alto. Isso ajuda bastante a reforçar o grave médio agudo com o volume baixo. Ajuste do sinal de vídeo. Está no padrão automático. Tanto na entrada auxiliar quanto na câmera traseira. E a função Bluetooth. Eu coloquei mais duas chaves aqui de demonstração. Uma simulando a função da câmera de ré, quando joga 12 volts para acender a lâmpada de ré, esse mesmo 12 volts é direcionado para o fio roxo aqui, esse fio roxo que vai no conector traseiro, que é o fio que aciona a câmera de ré. Em carros convencionais, né? Tem carros mais modernos que usam LED, não tem essa voltagem, tem que ser feito um artifício com relé ou de algum lugar do carro, até mesmo colocando uma interface para poder fazer essa função de jogar o 12 volts para o rádio saber que a entrada de ré está acionada.